Muito obrigado, Sr. Presidente. Senhoras e Srs. Deputados, eu vou agrupar as perguntas de forma a deixar tempo necessário para o Sr. Ministro da Saúde, sendo certo que o tema da saúde é seguramente um tema central da preocupação das Srs. E Srs. Deputados, como é do Governo e de todos os portugueses. Sendo a minha última intervenção neste debate, a primeira constatação que eu tenho que fazer é que a oposição não pôs em causa o diagnóstico fundamental que apresentamos. A estratégia de desenvolvimento que definimos, identificando as qualificações e a inovação como motores do crescimento, tem produzido bons resultados. Tem produzido uma economia mais qualificada, com mais investimento, mais produtiva, mais competitiva, mais aberta, que tem criado mais e melhor emprego e tem permitido sustentadamente aumentar os salários sem comprometer a competitividade e o aumento das exportações. Esta é a realidade da mudança estrutural que está em curso na economia portuguesa e que nenhuma dos senhores deputados ou deputados da oposição pôs em causa. Em segundo lugar, a oposição não identificou um único problema que o Governo não tivesse identificado e sobre o qual o Governo não esteja a trabalhar. Sobre a situação dos docentes, se nós estamos a criar condições para responder ao desastre que foi o entendimento de que havia professores a mais no nosso país, e por isso nós descongelámos uma carreira que estava congelada, nós estamos a reduzimos os quadros de zona pedagógica, aumentámos os quadros de zona pedagógica de 10 para 63 para reduzir a distância de 200 para 50 km e tornar a carreira mais atrativa, abrimos 20 mil vagas no quadro de escola para o próximo ano, introduzimos a vinculação dinâmica, que continua aberta e as pessoas a poderem se vincular e a combater a precariedade, e portanto estamos a responder. E a escola do insucesso de que o PSD fala é a escola que reduziu o insucesso escolar de 13,7% onde estávamos para 6%, onde neste momento já estamos. Sim, sim, senhora deputada Clara Marques Mendes, nós temos um compromisso com o setor social e solidário de convergir para uma repartição equitativa que possa aproximar-se dos 50%. Não temos o compromisso de já ter chegado aos 50%. E estamos a trabalhar e a negociar com o setor relativamente às diferentes valências. Não há um acordo pleno, porque não há um acordo ainda, por exemplo, sobre o ponto de partida. Dou-lhe um exemplo relativamente às residências para idosos. O entendimento que o Estado tem é que já comparticipa 43%, o entendimento do setor é que só comparticipamos ainda em 38%, é uma negociação que está em curso e iremos concluí-la com sucesso, como temos concluído com sucesso todas as negociações que temos feito com o setor. Os senhores deputados da Iniciativa Liberal acham que nós podemos poupar 700 milhões de euros que o país investe para preservar uma empresa estratégica para o país, que é a TAP, para reduzir impostos. Como se não tivéssemos já reduzido só em IRS 2 mil milhões de euros e como se não tivéssemos já assumido o compromisso de reduzir em mais 1 mil milhões de euros só em IRS até ao final da legislatura. E senhor deputado Alexandre Poço, cada vez que ouvimos a direita falar em choque fiscal, sabemos onde acaba sempre, num enorme aumento de impostos, senhor deputado. Sim, a pobreza é um objetivo central. Já felizmente saíram da pobreza. Mesmo com o retrocesso que tivemos durante os 2 anos de pandemia, cerca de 660 mil pessoas. A meta que consta da Estratégia Nacional de Luta contra a Pobreza é que até ao final da legislatura saiam mais 660 mil, 170 mil dos quais crianças e 230 mil trabalhadores. E esse é um combate que iremos prosseguir e que iremos continuar. Espero obter os bons resultados. Todos os senhores deputados e senhores deputados acordaram finalmente para o tema da habitação. E a senhora deputada Maria Begonha sintetizou muito bem como é que esse debate se coloca neste Parlamento. E a todos aqueles que dizem não, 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 nós dizemos mais habitação. Muito obrigado, senhores.